Fala galera, vamos com mais um vídeo para o projeto Começando do Zero. Hoje nós iremos falar do Bootstrap. O Bootstrap, muitas empresas estão utilizando ele hoje porque ele é uma maneira muito rápida de se desenvolver interfaces de usuário de maneira ágil, né? E com responsabilidade, suporte a dispositivos móveis. Ele é muito forte, muitas empresas estão usando ele, é muito fácil de se aplicar ele, de se baixar ele, tem aqui vários exemplos, temos aqui uns templates, alguns pré-templates prontos para a gente poder baixar, temas, ele é bem legal mesmo, e o melhor de tudo, ele é grátis. Eu peguei aqui um dos exemplos dele, de um trecho de código dele de uma paginação. Pode ver que é o mesmo código da aula passada. Coloquei o jQuery aqui e coloquei aqui uma paginação. Vamos ver como ficou. Ó, tá aqui. Fica uma paginação seca, sem estilo. E é porque ele não tem nada, então dali pra gente ver se é responsivo ou não. Aí utilizando ele. Eita. Aí, pessoal. Tá. Aí quando a gente coloca ele, isso aqui, eu fiz que nem daquela maneira. Nós podemos baixar ou pegar o link no site. Eu peguei aqui o link no site deles mesmo, para ficar mais fácil, mais rápido de demonstrar. E já coloquei no nosso código. Olha lá. Fica bem bacana e muito rápido mesmo. Com apenas esse código aqui que eu só copiei e colei do site deles, que nem eu falei, eles dão suporte, dão tudo. A gente já conseguiu aplicar uma paginaçãozinha bonitinha lá. Já fica marcado qual que tá. Vamos ver se dá. Só tem um elemento. Vamos ver se dá pra pegar aquele. Ah, não dá. E já fica responsivo. Então, bem bacana mesmo. Eu vou deixar o link na descrição lá para vocês poderem fazer download, poderem dar uma olhada mais melhor no projeto. Ó, aqui fonte que eu peguei, outras formas de se instalar também, outros vídeos que nós iremos fazer, alguns exemplos dele. Bem legal mesmo, pessoal. E fácil de se usar. Eu trabalho já com ele há um bom tempo, é bem legal mesmo. Bom, era só isso que eu queria passar para vocês hoje. Um abraço, até a próxima videoaula. Falou!